existe outro lugar que eu possa estar para ser a tua presença, Senhor. De meu coração aos teus pés dou tudo o que sou, és o lugar da minha proteção, onde nada pode me tocar. Me perdoaste, aceitaste tua presença, Pedro, seu primeiro versículo.
Amém? Amém. No princípio, criou Deus os céus e a terra. Como nos deu dois? A terra era sem forma e vazia. E a escuridão cobria a face do abismo. E o Espírito de Deus se movia por sobre as águas. Amém? Amém. Quero falar de princípio, de começo, meio e fim. Todos nós passamos por esses períodos na nossa vida. A Bíblia diz que o começo das coisas é mais difícil do que o final delas. O final é melhor. Mas todas as vezes que nós começamos, nós temos ansiedade de concretizar logo e de receber imediatamente aquilo que Deus tem para a nossa vida. Mas geralmente no começo, nós temos algumas dificuldades. A Bíblia diz que a terra era vazia, é ou não é? A terra era vazia. Deus chegou e fez uma mudança na terra. O que, que Deus fez? Começou a chamar a existência o que não existia. E segundo a sua voz, tudo passou a existir. E aquilo que não tinha forma e era vazio, agora estava cheio de luzeiros, de animais, de aves, de plantas e de água. Engraçado como Deus consegue fazer as coisas tão perfeitamente. Nós, por sermos limitados, não conseguimos dar um só passo sem a presença dele. Mas ele, em todos os momentos, está trabalhando sem se cansar pela nossa vida. Sempre começando do início e olhando para nós e dizendo assim: se não for no começo, você não vai poder chegar a lugar. Só que começar é muito difícil. Todo começo tem barreiras e dificuldades. Eu me lembro que quando eu comecei com a palavra do dia, eu chorava tanto. E eu dizia: Deus, por que você não mandou fazer esse negócio? Esse negócio é difícil demais. Todo dia tem que ter uma palavra para esse povo. Eu não vou aguentar, Senhor. Tem que ter palavra para a live, tem que ter palavra para a igreja. Como é que eu vou fazer? Era o começo. Eu fiquei assustada. Mas o Senhor chegou para mim e disse: não te assuste, não te assombre, porque eu sou o Deus da tua vida. Eu encherei a tua boca e essas vidas serão impactadas pela minha presença. E eu sei que da mesma maneira que eu sinto medo, que eu senti medo, você que chegou aqui também sente. Começar é uma coisa que nos leva a sermos impulsionados pela força que existe dentro de nós. E a força maior que existe dentro de nós, e que ela nunca deve cessar a sua fonte, porque ela está sempre jorrando, depende de nós absorvê-la ou não, é a força do Espírito Santo. Quem que olha para nós todas as manhãs quando nós acordamos, renova as suas misericórdias sobre a nossa vida, e quando nós nos levantamos, ele diz: bom dia, vencedor, mais uma vez eu te trouxe de volta à terra, de volta à vida, para você experimentar o que eu tenho para a sua vida. Só que todas as vezes que Deus fala algo para nós e nos desafia, porque a vontade de Deus é desafio para nós, nós nos sentimos limitados. E a limitação é um empecilho entre nós e o milagre. A limitação é uma barreira entre nós e a promessa. Mas eu vim essa noite para dizer para você que o Senhor está quebrando a tua limitação. Que Ele está colocando força nas tuas pernas essa noite. Você vai andar mais um passo. Você vai andar mais uma milha. Você vai andar mais uma leva. E o nome do Senhor será glorificado na sua vida. Dentro do ventre da sua mãe para ser gerado. Quanta dificuldade o feto deve sentir se alimentando por um cordão umbilical, crescendo dentro de uma bolsa de água. É ou não é verdade? Não, de uma vez eu parei, eu disse: Jesus, por que ele não morre afogado? Jesus disse: água é purificação. Amém. Água é vida. E quando o ser humano se dispõe é estar dentro da bolsa de água do Senhor, ele se fortalece. Amém. A
porque existe um cordão umbilical que liga você aos céus, que liga você a Deus. Existe um fio de energia que está passando lá do Senhor para o teu coração e para a tua alma. E ele diz assim: alimenta-te, sustenta-te, porque ainda é muito dura e longa a caminhada que tu tens pela frente. Amém. Mas vamos lá. Deus olha para nós e diz: começa. Começar, Deus? Eu não tenho como começar. Primeiro, eu não tenho visão espiritual. Quando eu olho para a minha frente, quando eu vejo o horizonte, eu só vejo obstáculos. E cristão nenhum consegue crescer quando ele só observa os obstáculos. A palavra de Deus diz que nós precisamos ter visão de águia. E um cristão que tem visão de águia, quando ele olha para frente, ele não enxerga os montes, mas ele enxerga um Deus. Ele enxerga uma testa fiel e poderosa que está segurando na sua mão e dizendo: não temas, porque eu te ajudo. Não temas, porque eu te sustento. Não temas, porque eu vou na tua frente. Eu quero os cadeados e os grilhões. Eu faço acontecer a minha palavra na sua vida. Só que nós paramos e nós pensamos: Deus, é muito longa essa estrada para mim. É muito longo esse caminho para me andar. E o Senhor está te perguntando: por acaso eu te prometi que você ia andar só? Por acaso eu te prometi que no meio do caminho ia te faltar mantimento ou água? Por acaso alguma vez eu te desamparei? Eu só quero que você faça alguma coisa. Dê o primeiro passo. Estenda as suas pernas em direção ao alvo. E o alvo não é aquilo que o teu coração anseia. O alvo é a promessa que está fortificada sobre a tua vida. O alvo é a minha palavra que está estendida como um leque sobre você. E se você colocar o primeiro pé no degrau, grandes coisas vão acontecer. Mas eu tenho medo, Deus. Tem momentos que eu não tenho palavra para justificar as minhas dores. Tem momentos que eu não tenho palavras para justificar os meus atos. Ah, como tem gente aqui essa noite que tenta se justificar pelo que não consegue fazer. E o Senhor está dizendo: eu não estou esperando que você se justifique. Eu estou esperando que você me adore. Amém. Glória a Deus. E no princípio das coisas, a Bíblia vem dizer que existia uma terra, mas era um espaço vazio. Talvez como a nossa vida. Começa apenas como um espaço vazio. Antes que Deus preencha todas as lagunas, é apenas um buraco. Mas aí, quando nós convidamos o Espírito Santo para morar na nossa vida, ele chega e ele começa a dizer: haja luz. Glória a Deus. Onde só havia trevas, onde só havia medo, opressão, angústia, terror, agora Jesus chega trazendo a paz. Agora Jesus chega clareando a mente, dando entendimento. Agora Jesus chega mudando as coisas. E a Bíblia diz que aquele que anda na luz jamais estará em trevas. Eu vim aqui essa noite para te dizer que, não importando a situação que você chegou aqui nesse lugar, a luz do meu Deus está se manifestando sobre você. Até as trevas que tentavam impedir a tua bênção, o teu milagre, estão sendo clareadas. Mas quando Deus olha para dentro de você, ele vê a maior pergunta que não quer calar: Deus, como posso eu atingir os teus objetivos e realizar os teus sonhos, sendo eu tão falho e tão pequeno na tua presença? Olha para mim. Sabe o que? Eu não te escolhi pelos teus erros. Eu não te escolhi pelas tuas fraquezas. Eu não te escolhi pelas tuas limitações. Eu te escolhi porque eu te amei primeiro, antes que você soubesse quem eu era. Quando você ainda nem existia, o teu princípio nem era conhecido, eu resolvi gerar você dentro de um ventre e colocar uma promessa sobre você, a qual durante o teu crescimento,
alargando, ela vai se concretizando. Eu sei que você tem medo no começo. Eu sei que quando as coisas parecem estar bem para você, você tem medo de parar e começar outra vez. Mas eu vim aqui para te dizer que você não precisa se lembrar do seu passado, que você não precisa se lembrar do que se foi, porque o que eu estou trazendo à tua memória e o que eu estou trazendo para as suas mãos é maior e é melhor do que você já viveu. Você vai viver um novo tempo. Te dei liberdade para que tu pudesse adorar o meu nome.
deixa eu começar uma nova história, porque eu quero te levar a um lugar mais alto no reino espiritual, onde tu entenderás qual é a minha vontade para ti. Talvez você não saiba o tamanho do amor que Deus tem por você, ou quanto você é especial, sabe? Eu estou incomodada com o que eu estou falando para a igreja. Eu estou vendo 60% ligados na palavra. 40% não sabe nem o que eu estou falando. Mas amém. Se você veio aqui só para olhar, mas se você veio para receber, te liga com o Espírito Santo. Escuta a voz do Senhor, porque Ele está te chamando para o novo. Amém. Ele está te chamando para o começo. Aonde? Vai ter meio e vai ter fim. Amém. Mas o final vai ser selado com vitória. Amém. Às vezes nós vivemos dias tão difíceis, onde a nossa alma se angustia. Nós achamos que é o tempo da morte. É o tempo de paralisar todas as coisas, porque na nossa existência não existe mais significado para nada. Mas todas as vezes que você se sente assim, tão pequeno e vulnerável, o Espírito Santo tem abraçado você. Amém. Te levado a dormir durante a noite. E quando você acorda pela manhã, você tem sentido o renovo dele, a tranquilidade. Glória a Deus. Você não é apenas uma pessoa que foi escolhida para chamar a atenção no meio das pessoas a qual você ia viver. Você é uma obra-prima das mãos de Deus, chamada e separada. Para que a unção dele pudesse ser derramada sobre a tua vida. E para que o nome dele pudesse ser glorificado. Amém. É um tempo de renúncia. Renúncia significa dor. Renúncia significa abrir mão. Nós não queremos abrir mão. Nós queremos que Deus faça tudo aquilo que nós pedimos. Mas nós não queremos dar nada para Ele. Nós não queremos deixar Ele ter controle da situação. Nós não queremos deixar Ele falar conosco como Ele quer. Nós queremos ditar as regras para Deus. Ou é assim ou não é, Senhor. Mas Ele manda eu te dizer que Ele é que é o princípio, o meio e o fim. É Ele que dita a situação, a hora e o momento. E a única coisa que você tem que fazer é obedecer a voz do Senhor. Ele está te chamando ao centro da obediência. Porque vai acontecer um momento de final onde o arrebatamento da igreja sucederá. E aonde será que nós vamos ficar no grande dia do Senhor? O Espírito Santo me fala que quando Ele está olhando para cá essa noite, Ele está vendo pessoas que estão vivendo de qualquer maneira, com medo do princípio, do começo, do meio e do fim. Mas Ele diz para você, ainda existe esperança. Eu ainda não terminei a minha obra. Eu ainda não fechei a porta da graça. Eu ainda não finalizei as minhas promessas. Você está disposto a viver o que eu tenho para a sua vida? Você está disposto a viver o meu chamado? Você está disposto a fazer a minha obra? Então essa noite eu abro a mão do Senhor. Sabe por que Deus ainda não fez? Porque o nosso coração está pesado demais com as coisas da terra. Estamos preocupados demais de dando regras para nós. E no reino espiritual, nós não estamos sendo conhecidos pela unção que nós carregamos. Nós estamos sendo conhecidos pela murmuração, pelas angústias. Mas o Espírito Santo quer te levar a um novo tempo. Do nosso ventre vai fluir o rio de água viva. Do nosso ventre vai fluir a presença do Espírito Santo. Aonde nós colocamos a planta dos nossos pés, milagre vai acontecer. Essa chamada é para você. Amém. Não é para amanhã, é para hoje. Amém. Então deixe de receber o que Deus preparou para você.
porta aberta, de um milagre. Mas ele começa com a sua adoração e a sua rendição ao Senhor. Ele diz para a igreja: liberta a tua alma das crônicas da vida. Liberta a tua alma dos pesos da vida. E deixa ela entrar e fazer morada na tua casa. Pois ela é mais tempo de você viver absolutamente. É tempo de você consagrar os teus dias e os teus passos a mim. Até quando vocês viverão assim? Pergunta ao Senhor. E não deixará eu cumprir o meu propósito. Eu tenho a primazia. Eu tenho grandes coisas para entregar em vossas mãos. Mas eu preciso ser o centro das vossas vidas, o centro das vossas intenções. E para onde está voltado toda a sua atenção? O Senhor diz que para trazer essa noite é o melhor tempo de guerra. E a fome e a nudez está se aproximando neste lugar. O Brasil será impactado. Mas o Senhor está levantando uma igreja que adorará o nome dele. Amém. Eu sei que aqui hoje tem mais de 11 pessoas.
Tem 8 pessoas que precisam fazer a aliança com o Senhor. Se você sentir desejo no seu coração agora, eu vou começar para quem está afastado. E você desejar agora viver o princípio de Deus, o começo de Deus para a sua vida, aonde você está mesmo, só você ficar de pé. Eu vou orar por você. Levante-se no seu lugar, nós vamos orar pela sua vida. Quem deseja voltar para Jesus agora? Fique de pé em nome de Jesus. Cadê a segunda pessoa? Cadê a terceira? Quarta, cadê a quinta? Nós temos 11. Onde está a quinta pessoa? Fique de pé no seu lugar, eu quero orar com você. Cadê a sexta? A sexta pessoa que quer voltar para Jesus agora vai fazer a sua aliança com ele. Se pela primeira vez você quer confessar Jesus como teu Salvador, levanta no teu lugar. Jesus disse: aquele que me confessar diante dos homens, eu também o confessarei diante do Pai. Fique de pé onde você estiver. Eu não vou pedir para você vir aqui na frente hoje. Esse culto vai ser diferente. E onde você está mesmo, eu vou orar pela sua vida. Onde está a próxima pessoa? Um minutinho para você ter tempo para levantar. Se você que está sentado, está do lado de alguém, está afastado ou ainda não confessou Jesus, pergunta se ela quer a tua ajuda para ficar de pé com ela. Segura na mão dela e levanta junto. Onde está a próxima pessoa? Aqui? Onde está a próxima? Glória a Deus! Um minuto para você ficar em pé. Eu quero fazer um ato profético sobre a sua vida. Se você quer voltar agora, ou se você quer orar comigo pela primeira vez, fazer essa oração, levante-se. Eu não vou insistir muito. Eu já vou parar o apelo. Mais 20 segundos para você levantar. 11 com 8 são 19. Agora que nós temos 3, 4, 5, 6, agora que nós temos 7. Faltam 12. Cadê a oitava pessoa? Amém? Posso encerrar? Levante-se em nome de Jesus. Aqui tem mais uma. Cadê a próxima? Em nome de Jesus. Ali está mais duas. Cadê a próxima? Mais uma aqui. Cadê a próxima? Levante-se. E toda a força contrária que está impedindo você de ficar em pé e aceitar Jesus como seu Salvador agora, seja quebrado. Onde está próximo? Fique em pé. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Glória a Deus! Seis. Seis? Faltam seis, é isso? Me ajude aí, faltam seis? Faltam seis. Fique de pé em nome de Jesus. Que coragem. Eu vou orar pelos que ficaram de pé. Levante a sua mão direita. Se você quiser me dar tempo. Repita comigo: Jesus, eu entrego a minha vida nas tuas mãos. Perdoa os meus pecados. Escreva o meu nome no livro da vida. E me livra do mal. Tem um teclarista aqui para tocar comigo, por favor? Você que quer mesmo ficar de pé para nós orarmos para essas pessoas? Tem alguém que toca o teclado aqui? Você que está do lado dessa pessoa que aceitou Jesus ou se reconciliou agora, segura na mão dela.
Venha perdão. Pai, em nome de Jesus Cristo. Nós queremos entregar a vida dessa pessoa que agora faz aliança com o Senhor nas tuas mãos. Perdoa os seus pecados. Escreve o nome dela no livro da vida. Nós te convidamos a encher agora a sua alma, Espírito Santo, da tua presença. Que ela seja restaurada, fortalecida, cheia, Senhor, do teu amor e do teu cuidado. Quebra toda obra do adversário contra a vida dessa pessoa. Pois nós abençoamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Dê um abraço nela, por favor. Vire para ela, para ele, dê um abraço, por gentileza. Agora segura a mão do teu irmão e fecha o teu olho. Fecha os teus olhos. Nós clamamos, Senhor. Por tua presença. Por tua presença. Nós clamamos, Senhor. Por tua presença. Por tua presença.
agora você se respondendo. Deixa ele fluir. Pega a tua vaga na gente e vai embora. Samita, tudo que te foi oferecido é uma ordem. Bota pra fora. Bota pra fora. Na qualidade do nome de Jesus, bota a palavra dela pra cima. Bota! E vai fazendo toda a obra de macumba. Traz um pau, traz um pau. Na autoridade do nome de Jesus, eu ordeno toda a macumba ali que saia. Sai de sua lugar agora. Em nome de Jesus, Espírito Santo. Deixa a vida dela sair da ordem. Na autoridade do nome de Jesus, sai.
faça mal. Por isso tanto mal está, eu nem preciso tocar em ti. Porque o Espírito Santo, ai, cavando, viajando, achando. Mais um passo.
Ele é o Deus de medo, Deus de longe. Ele é o Deus.
Eu tenho 15 dias que preparo o emprego. Nós apresentamos agora. Eu queria pedir que a banda, quando eu terminar de orar aqui, que eu fizer o ato profético, eu vou continuar fazendo. Cante lindo, lindo S, por favor, que a minha voz não vai me afetar nada. Em nome de Jesus. Quem pega o microfone para adorar o Senhor? Pai, que não seja agora a minha mão, nem os meus pés. Eu profetizo milagre.
Aplauda bem forte, mais forte que você quiser. Aleluia. Aleluia. Levanta a tua mão direita para o céu. Em nome de Jesus. Eu profetizo cura. Eu profetizo vida. Na terra que está nascendo, eu profetizo chuva. Quase 4 horas
longe do meu corpo, eu fui arrebatada, vi Jesus voltar. O testemunho está no livro e no YouTube. Nós temos um adorado que vocês recebem com a palavra do dia. Depois nós temos uma canção do amor que nós cantamos aqui no lugar mais alto. E nós temos um lançamento que eu também cantei com vocês, Glória ao Rei, que é esse aqui que nós estamos lançando de primeira mão aqui em São Paulo agora nesses dias. O CD com o meu testemunho para você ouvir no carro. 9 DVDs de pregação e louvor. Todos eles têm pregação, louvor, oração e apelo. Camiseta da palavra do dia, camiseta e batinha preta, branca, azul e cinza. Chaveiro e caneta da palavra do dia. Nós temos ali umas bíblias personalizadas, amém? Esse cartão aqui também não serve, não. É isso aqui. E aqui eu tenho o cartão do mantenedor do nosso ministério. Se você, além de ser um ouvinte da palavra do dia e um missionário da palavra do dia, sentir vontade, se Deus tocar no seu coração para você mensalmente nos ajudar com a quantia que Deus tocar no teu coração, você vai pegar um cartão como esse, tá bom? Você vai dar o nome lá na saída para essa moça aqui, a Eduvaldo, que trabalha com a gente. O nome, telefone e nossos 180 intercessores vão estar orando por você todos os dias. Então, se alguém quer pegar o cartão, levanta a mão, vou pedir para a irmã Ana entregar para mim, por favor. Levanta a mão aí se você quer ser um mantenedor mensalmente, com a quantia que Deus tocar no seu coração. Levanta a mão rapidinho. E no final você vai dar o nome para a irmã Valda. Nós vamos estar orando todos os dias pela sua vida. Enquanto você recebe o cartão, quem conhece o meu canal no YouTube? Nós temos mais uma novidade agora, onde além do WhatsApp, porque o celular trava, você pode ouvir a palavra do dia no YouTube, certo? Só você se inscrever lá no canal Virgínia Arruda, fazer seu cadastro, e na hora que a palavra for postada, como eu falei no início, você vai receber o aviso. Ou você pode curtir o nosso site www.apalavradodia.com ou curtir a minha página no Facebook, Bispa Virgínia Arruda. Amém? Amém? O material vai estar lá fora, eu vou estar ali também para atender você. Obrigada, pastor.